Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Studio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. E aí galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui, mano, para trazer mais um desafio, mano. Só que agora, mano, vai ser diferente. O último episódio que a gente trouxe desse tipo aqui foi com NPC mulher. Hoje vai ser NPC homem, beleza? E bombadão, porque vocês falaram que era pra eu trazer, então eu trouxe, beleza? Aqui, ó, NPC bombadão, mano. Olha o tamanho dos caras. Vamos ver quanto que atravessa, porque as mulheres lá atravessou 7, mano, beleza? E esses aqui, vocês acham que vai atravessar quanto? Já coloquem nos comentários aí pra eu ver, mano, que eu vou estar lendo nos comentários de vocês. E na hora que vocês forem colocar nos comentários, não esqueça de deixar o like, mano, e se inscrever, se você ainda não for inscrito, beleza? Vamos tentar bater 2 milhões aí. Falta muito, galera, mas se vocês se inscreverem agora, mano, a gente consegue bater isso aí rapidão. Então eu conto com vocês aí, mano. Galera, é o seguinte, mano. Eu vou começar aqui, mano, vou começar nesse de 2 aqui, né, porque no de 1 não dá pra começar, porque o de 1, vocês sabem, né, mano, 1 é óbvio que vai atravessar. Agora a gente vai começar com 2, depois 3, 4 e 5, beleza? Depois de tudo a gente vai lá pra aquela fileira lá, ó, deixa eu lá mostrar pra vocês aqui, ó, deixa eu até contar aqui pra vocês quantos que tem aqui, olha só a fileira aí, ó, todo mundo empilhadinho, ó. Vamos contar aqui, mano, ó. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 bombadão, mano. Esse aqui, ó, andou fora da linha e já tomou, né? Mas beleza. 17 bombadão. Coloquem aí nos comentários aí, mano, quantos que vocês acham. Esses aqui estão aqui porque eu errei na hora de spawnar e spawnaram todo mundo errado aí, ó. Mas tá de boa, mano. Isso aqui é fácil, ó. Só aqui, ó, desgrama. Ó, sem mirar, mano. Sem mirar. Porque se eu mirar fica fácil. Mas agora. Aqui, ó, ó, ó. Nossa, tá ruim de mira, treva, hein, mano. Trevão tá ruim de mira, hein. Toma aí, ó. Então vamos lá, galera. Vamos lá, vamos começar com esse aqui de 2, mano, beleza? Vamos começar aqui, ó. Desse ângulo aqui eu consigo pegar os 2. Vamos ver. Foi, foi, foi. 2 foi, galera. 2 foi fácil. Vocês viram aí, né? Atravessou de boa, mano. Cadê o 3? Ali, 3 ali, mano. Ó, vamos ver esse de 3 aqui, que aí já fica GG, mano. Vocês acham que esse aqui de 3 atravessa, galera? Vocês acham que esse daqui, mano, ó, 3 caboquinho. Será que atravessa? Vamos ver se atravessa, mano. Vamos mirar aqui assim, mais ou menos, ó. Atravessou, mano. Atravessou os 3, mano. Atravessou os 3. Rapaz, essa sniper aqui é pesada, mano. Ó, o tamanho da bichona também. Olha o tamanho da desgreta do negócio aqui, mano. 3, então vamos lá, mano. Aqui tem o que? 5. Ali também tem 5. Ali tem 3. Caraca, mano, eu não spawnei com 4, mano. Então a gente já pode... Vamos finalizar esses 3 aqui também. Olha lá, olha lá, olha lá, ó. Eita, mano, alguém deu pipoca aqui. Foi quem que deu tiro aqui? Eles estão tudo armados, mano. Mas eu não vi ninguém dando tiro, mano. Eu não vi ninguém dando tiro. Que desgrama é essa, velho? Aqui, ó, tem... Aqui, ó, já vamos aproveitar e fazer o da distância logo. Esse aqui tá um pouquinho distante do outro, ó. Vamos ver se a gente acerta aqui e acerta o lá de trás, mano. Nossa, velho! Acertamos esses 2 aqui e esse daqui de trás, mano. Olha só, mano, a distância que o cara tava, mano. Caraca, mano, se pega nessa distância, vocês acham que atravessa quantos, mano? Porque eu não faço a mínima ideia, agora que a gente vai saber, beleza? Vou finalizar esses aqui, mano, que esses aqui estão atrapalhando, mano, ó, estão atrapalhando, deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo finalizar sem mirar, mano. Ó, ó, ó. Eita, pega. Deu pra finalizar, mano. E tem os de 5, mano, os de 5 estão aqui, ó. Vamos ver se esses de 5 a gente vai conseguir finalizar. Puta que o pariu, mano. Que isso, velho, o negócio atravessa de longe mesmo, velho, de longe aqui, ó. Vamos ver aqui, mano, 5 caboquinhos. Não atravessou, mano. Não atravessou 5, caramba, que é isso? Não é possível, mano. Não é possível, 4? Será que se a gente for um pouco mais perto a gente consegue, mano? 4 foi, mano, mas será que 5 vai? Vamos ver aqui, mano. Não vai, pô, não vai, é 4, olha lá, 4 caboclo, mano, 4 caboclo só, mano, que atravessa. Caraca, esses caras são muito fortes, doido. Esses caras são muito fortes, aquele, a mulherada lá foi 7, atravessou 7, mano. E tem uma coisa interessante, o GTA é um jogo tão top, mano. O GTA é um jogo tão bom, mano, que eu vou colocar aqui pra vocês verem, mano. Tem esse cara aí, mano, aqui nos NPC, ó. A gente coloca aqui, ó, e vamos ver aqui no B, é esse cara aqui, ó. Quando a gente bate com esse cara aqui, ó, ó. Ah, ele pegou de coisa, mano, ó. Um soco, tá vendo? Um soco derruba, levantou. Ah, eu não quero pegar assim, mano, ó. Só tá pegando assim, mano, só tá pegando assim. Eu não queria pegar assim, eu queria pegar no porradeiro mesmo. Deixa eu spawnar aqui pra ver se eu pego no porradeiro, mano, ó. Ó, spawnei, cadê, cadê? Não, não spawnei não, coloquei ação, mano. Vamos vir aqui assim, mano, ó, e vamos spawnar um. De boa, sem ação, ó. Vem aqui, ó. E que desgrama. Não dá pra bater nesses caras, não? Caraca, mano. Não dá pra mirar neles, não, ó, só que desgrama. Por que será, mano? Será que eu tenho que colocar um NPC meu, mano? Será? Aqui, ó. Ah, desgrama, eu desisto. Galera, depois eu mostro pra vocês o que eu quero mostrar, beleza? Eu quero mostrar que homem, como, por exemplo, desse cara aqui, mano, que é patolão, ele machuca o NPC, ele mata o NPC na porrada rapidinho. Mas agora se você colocar uma mulher, não mata, mano. Então o GTA pensou muito bem nisso daí, em questão de força, mano. Eu nunca tinha descoberto isso. Foi esses dias que eu fui ver que existia isso aqui no jogo, mano. Eu não sabia. Aqui tá todos eles, mano. Ó só, olha a fileira, doido. Tudo certinho, tudo bonitinho aqui, ó. E a gente vai acertar. Acertou 4. Vamos ver se aqui a gente acerta mais, mano. Vamos ver aqui, ó. Ó, 1, 2, 3 e... Mano, 4 também. Eu acho que foi 4, mano. Eu não sei, velho. Parece que na hora que a gente pega em fileira, assim, tem mais, pô. Tem mais, mas não tem, mano. Não tem, velho. Acho que é só 4 mesmo, galera. Acho que é só 4. Esse patolão aqui, eu acho que é só 4. Eu vou chegar bem colado. Meu irmão, vocês vão ficar... Sai daqui, doido. Tá me seguindo, doido. Ó, ó o outro aqui. Resistiu um pipoco, mano. Como assim, pô? O cara é imortal. No braço logo, ó. Toma. Toma. Sai de perto de mim, doidão. 4, galera, 4. Vamos ver aqui, ó. Vamos pegar por aqui, assim, ó. Olha aí, parece que... Parece que tem mais, pô. Não parece que tem só 4, mano. Vamos ver aqui, mano, ó. Então, vamos ver de trás pra frente. Ali tem 3, 6, 7, 8, 9. Tem 9, mano. Então, vamos lá, vamos ver, hein. Vamos ver, tem que sobrar 5, hein. Vamos ver aqui. Sobrou 5. Realmente... É 4, mano. São 4. Realmente são 4 que derruba só, mano. Esse cara aí é muito patolão, mano. Muito patolão mesmo. Acho que não tem como a gente derrubar mais do que isso, mano, ó. Aqui o outro aqui, mano. Imortal também. Vamos ver aqui, ó. Vamos spawnar um aqui. Fica na ação aí, meu parceiro. Caraca, mano. Eu dou um ódio quando eles começam a andar, mano. Fica na ação aí. Isso. Eita, mano, um voou ali, hein? Que isso, brother? Que isso, ficou lá no alto. Ó, vamos ver aqui, mano, ó. A gente vai spawnar aqui de novo. Deixa eu ver, spawnei. Vou dar um monte de passo aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ai, tá vindo atrás, pô. Por que esse cara... Vou pegar aquele lá de trás lá. Você não passou no teste, não. Vou pegar esse aqui de trás aqui, mano. Desgrama, sai daqui, miserável. Vamos vir aqui, mano, ó. Essa distância aqui tá boa, eu acho, mano. Essa distância aqui tá boa. Deixa eu vir aqui, mano, colocar ele pra olhar pra mim. E aí a gente vai testar o tiro à distância, mano. Deixa eu ver aqui, ó. Look out to player. Beleza. Olha lá, mano, olha lá, o cara tá lá embaixo. Vocês estão vendo que o caboclo tá lá embaixão, né, mano, ó. Lá embaixão, vamos ver se a gente consegue acertar eles daqui com um tiro nesse, mano, ó, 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 vamos ver. Acertamos, olha a distância, pô. Olha a distância, pô, daqui até aqui, velho. Não, tem que testar mais, mano, tem que testar mais. Vou até ir no F2 pra ver isso aqui, mano. Será que daqui a gente consegue, mano? A gente tá bem distante agora, velho, olha isso aí. Não é possível, aqui não é possível, mano. Aqui não é possível. Deixa eu spawnar eles aqui logo, mano. Aqui, ó, spawnei. Beleza. Aqui. Aí, ó, vamos ver. Vamos ver se ele acerta lá embaixo, mano, ó. Os caras estão lá embaixo lá, mano, ó. O negócio é a gente pegar aqui um ângulo que vai acertar os caras lá. Doidão, quem mandou você andar, mano? Quem mandou você andar, mano? Ninguém mandou você andar, meu parceiro. Ninguém mandou você andar, doidão. Aí, fica paradinho aí, isso, fica aí. O negócio é a gente pegar o ângulo, mano, pra acertar aqueles caras lá, mano. Ó, deixa eu vir aqui assim, ó. Aqui acho que pega, mano, ó. Tá nele lá. Tá nele? Não sei, mano, ó. Acertou! Caraca, derrubou o cara e olha a distância, mano. Mano, essa sniper é muito OP, mano. Tá doido, velho. Ela é muito OP, velho. Ela pega de muita distância, mano. Putz, grilo. Se vocês querem que eu faça um vídeo aí, mano, testando, né, a distância máxima dessa sniper, mano, então coloca aqui nos comentários, deixa o likezão aí, mano, que eu vou entender, beleza? O vídeo foi esse aí, mano, nós conseguimos derrubar só 4 patolão, das mulheres lá foi 7, então é isso aí, mano. Agradeço a todo mundo que assistiu até agora, mano, não esqueça de se inscrever, mano, e deixar aquele likezão, tamo junto, velho, é nóis e até a próxima.